Fala galera do YouTube e do canal Fagner Tech Vintage. Pois é, pessoal, vocês já viram uma TV 4K LG 49 polegadas com sub ativo? Pois é, galera, eu vou explicar como eu fiz isso. Nada de T99, nada de televisão conectada no T99, nada disso aí, galera. Tudo aí tá desligado e nós temos aqui o nosso TSW35. Não sei se ele já foi vendido, tá, gente? Mas se não foi vendido, tá aí a venda. Aparelho espetacular aí da Aiva. E ele está conectado na TV, galera. Diretamente na TV. Pô, Fagner, mas como que você ligou? Galera, essa TV aqui, todos sabem aí, eu não sei se a galera sabe que esse modelo ele tem uma saída de áudio ótica, né, gente, por fibra ótica. Então, tem um cabo ligado lá atrás, né, que eu utilizava ele em outras épocas, e ele tá aqui o cabo de fibra ótica ligado, e ele tá ligado aqui nesse conversorzinho aqui, como vocês estão vendo, ó. Cabo de fibra ótica ligado, conversorzinho ligado na tomada, e sai um conversor aí, ele é um conversor ótico para RCA, então sai aí o conector RCA diretamente aqui para o sub, tá, gente? Vocês estão vendo que tá ligado ali. E o sub tá ligado aqui na tomada, galera. Só isso, a fontezinha aí do conversor. E o sub tá ligado aqui na tomada. E essa TV, como tem essa configuração que eu falei para vocês, a gente vem aqui, ó, e só configura. No caso aqui, a TV LG, né, ela tá ligada aqui. Vocês estão vendo aí alto-falantes internos da TV. E vai aqui, mais saída de áudio ótica. Só isso, galera. E aí, será que ficou legal, gente? Será que vai dar um som legal aqui? Como vocês estão vendo aí, tá na página do meu canal. Porém, eu vou colocar um vídeo NCS aí na TV, tá, gente? Não vou ligar som nem nada, não. Adianto para vocês, deu um grave bom. Bom, gente, tá aqui já no vídeo NCS, eu vou colocar aqui a música, tá, gente? A televisão tá equalizada aí da maneira mais comum que eu utilizo. Então vamos lá. Ó, eu vou colocar aqui, gente, eu recomendo vocês a usarem fones de ouvido, tá? Então vamos colocar a música só com o som da TV agora, tá, gente? Aqui é só o som da TV que já arrebenta. Vou colocar aqui no volume 15, 18, 20. Tá batendo já aí. Agora vamos ligar o sub? Bora lá. Sub ligado, hein? Olha só, gente. Coloquem fone de ouvido aí. Sub tá funcionando aqui. Galera, praticamente um mini system, hein? Grave macio, galera. Tremendo a porta aqui já. Eu dei uma cortada no vídeo, galera, porque eu achei que ficou muito baixo o som dessa música que eu coloquei. Então eu coloquei essa daqui, ó. Como vocês podem ver, tá sem sub, só a TV. E o sub tá no máximo, tá, galera? Porque a saída de áudio dessa TV, a saída ótica e o conversor é muito baixo. Então tá no máximo aqui. Agora eu vou ligar aqui, ó. Vocês coloquem fone de ouvido, ó. Fones de ouvidos, né? Então tá aí, só o som da TV. Agora a gente vai ligar o sub, hein? Ó a pancada. Pois é, pessoal.
TV com subwoofer. Só aqui no canal Fagner Tech Vintage mesmo. Então, pessoal, um experimento aí que eu queria mostrar pra vocês, bem top. Como vocês estão vendo aí, não tem nada de T99 ligado, nem surrounds, nem os subs do aparelho, tudo desligado aí. Só mesmo a TV, galera, com a saída ótica digital e o nosso TSW35 aqui fazendo a vez. Eu vou abaixar o volume da TV. Só o sub agora. Ó a porta aqui, galera. Top, né, gente? Pena que não dá pra ver batendo, né? Esse modelo não tem um alto-falante exposto. Vamos aumentar. E é isso, eu cortei a música porque aquela música que eu coloquei não deu muito grave, não deu pra sentir. E dá pra curtir um som aí, ó. E é isso aí, pessoal. Vou tirar tudo aqui. Espero que vocês tenham curtido esse teste. Bem top. E antes que a galera me cobre aí que eu não testei com a TV, eu coloquei aqui um desenho aqui na cultura, tá, gente? Vocês estão vendo aí, ó, que o sub tá bombando aqui na alta, ó, com a música do desenho. Ficou da hora, né, galera? Lembrou os tempos aí que eu tinha um subwoofer da Logitech que eu ligava no T99. E aqui é o para-brisa. Pois é, pessoal. Vou desmontar aqui e a gente termina o vídeo. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido esse experimento top aí. Eu acredito que ninguém fez isso ainda, pelo menos no YouTube, ligar um subwoofer ativo aí da Ivan, TSW35, que é o caso aqui, numa Smart TV, né, gente? Via cabo de fibra ótica, né? Ficou muito legal mesmo, pena que não dá tanto volume, mas dá um grave muito legal, galera. E de uma maneira muito simples, né, gente? Apenas com o cabo de fibra ótica, esse adaptador aqui da Toslink, que é um adaptador ótico RCA, e a fontezinha de alimentação do adaptador. É, pessoal, vídeo inédito aí no canal Fagner Tech Vintage, experimento inédito também. E o nosso sub, se estiver à venda ainda, o link vai estar na descrição. Galera, interaço! Valeu, galera, deixem o like, se inscrevam se ainda não são inscritos e até o próximo vídeo.